Olá futebolões, o número da bola gira, gira e a bola da vez é esse camarada aí o Pablo Felipe, atacante do São Paulo, que ontem poderia ter mudado a história do São Paulo no grande choque rei pela Libertadores da América. É, ah, logo no início do primeiro tempo o Palmeiras abriu o placar e vinha dominando o jogo. No início do segundo tempo, o São Paulo começou a adiantar as suas linhas, começou a adiantar a marcação e começou a criar muitas oportunidades. E aos 12 minutos a oportunidade caiu do pé desse camarada aí, ó. Veja na foto quantas possibilidades ele tinha para, na finalização, e poder fazer o gol. Mas infelizmente ele isolou. Hoje, nesta quarta-feira, ele é o motivo de, dos maiores memes da internet. A torcida de São Paulo não perdoa. O Pablo, quanto mais precisa dele, é que ele desaparece, é que ele some. Nós estamos no YouTube, segue a gente lá no YouTube, se inscreva em nosso canal, ativa o sininho de notificação e estamos também no Instagram. Esse é o canal Futebol Bons. Esse é hum, aí, ó.